Fala, gurizada, um bom tempo que eu não apareço por aqui, né, pessoal? Domingão, oficina fechada, portinha fechada, né? Vim finalizar uns detalhezinhos que tem aqui e falar de um mistério de uma senhora Saveiro G5. Essa deu um cansaço na gente. Então tá aí a senhora Saveiro G5, né? A revisão periódica dela, o cliente sempre passa com a gente, né? Uma Saveiro íntegra, Saveiro de trabalho, né? Manutenção, suspensão, freio, embreagem, manutenção em dia. Após manutenção, após troca de bandejas, trocas de coxins, apresenta um barulho, uma batida de ferro com ferro nos pés. E para nossa surpresa, peça nova, peça de qualidade, peça que, se eu não me engano, vem de montador até, tá? Peça original, nos causa esse problema. Botamos o carro na rampa, examinamos, conferimos aperto, foi feita embreagem, né, gente? Foi feita embreagem nesse carro, então foi desmontado bastante itens e montado bastante itens, foi conferido geometria, foi trocado amortecedor de um lado para o outro, né? E o barulho sempre persistindo. E saía para fazer um teste, né? Como dá para ver que a rua aqui é bacana, a pista de testes aqui é muito boa, né? E o barulho sempre igual, não mudava nenhum centavo. Sempre igual. E é um barulho de ferro. A impressão que o cara tinha que batia um ferro nos pés da gente, né? E aí a conclusão é que a bandeja dela, que veio nova, veio com a estampa maior, sabe? Ela veio com material a mais. Aí, claro, quando ela trabalhava, né? Trabalhava nas imperfeições da rua, da via, batia no tucho de fixação do quadro. Olha só isso, tia. Vou botar agora nas próximas imagens o que é que acontecia, né? Mas pra te ver, né? Às vezes a gente compra um material de melhor qualidade, o material que é para ser de linha de montador, e às vezes nos dá uma certa dor de cabeça. Então tá, gurizada, aqui desse lado da balança, nota-se que é longe e ainda tem uma marquinha lá, ó. Tá vendo? Vamos olhar o outro lado. E o lado que faz o barulho. Olha o quanto a bandeja bate lá dentro. Essa aba aqui, ó, bate lá dentro. Vamos desmontar e vamos ver se a gente corrige. Tiramos a balança do lugar. Olha o barulhinho. Só um barulhinho. Excesso de material. Tá bom, vamos tirar um pouquinho, vamos ver se melhora. Uma coisinha bem rapidinha aí, só para não ficar tão ocioso aí. Vamos ver se a gente consegue botar mais vídeos curtinhos e rápidos assim, para não deixar o canal cair, né? Feito.